Possui um painel onde é possível escolher entre 4 níveis de resfriamento e acionar a função turbo, que é perfeita para quando você faz uma compra grande, resfriando os alimentos rapidamente. Por dentro, é uma geladeira muito bem distribuída. Ela tem um cantinho especial para bebidas que comporta 3 garrafas long neck ou até 6 latas, podendo ser encaixado tanto na geladeira quanto no freezer. Além disso, o compartimento extra frio gela tudo rapidamente e mantém alimentos como frios e laticínios bem conservados. A porta da geladeira também é muito bem organizada, com um compartimento de fácil acesso que pode ser removido para uso e depois encaixado em qualquer lugar da geladeira. Uma ideia genial para temperos, especialmente na hora de preparar refeições.